Para navegar com o cursor e clique no centro para ativar sua seleção.
Para jogar, utilize os comandos que encontrará na parte posterior do controle. Para guardá-lo, puxe o fio e solte lentamente. Ele retrairá automaticamente. Nosso sistema de entretenimento está organizado por sessões. Para iniciá-lo, escolha o idioma de sua preferência e, em seguida, selecione a opção desejada. À medida que você vai navegando pelo sistema, encontrará diferentes opções de entretenimento, assim como jogos e aplicativos para se divertir e relaxar. Convidamos você a viajar confortavelmente, reclinando sua poltrona e utilizando o apoio para os pés. Controlando o fluxo de ar, a luz de leitura e o timbre para chamar o comissário de bordo. Esta aeronave está equipada com lavatórios na parte dianteira e na parte traseira. Ao entrar, lembre-se de trancar a porta. Para conservar a limpeza da aeronave, solicitamos devolver aos comissários de bordo os materiais recicláveis e demais elementos que queira descartar. Desejamos a você uma ótima viagem. Esperamos revê-lo em breve aqui na Avianca.